Ô, carequinha. Ixi, qual foi, cara? Tá louco, mano? Qual foi, carequinha? Toma aí! Cara, toma aí, deita. Que porra é essa, mano? Que porra é essa, o quê? Deita aí, pai, carequinha. Pai. Brincadeira. Pai. Que brincadeira, o quê? Ixi, essa pistola aí. Qual foi? Pô, o que que tá acontecendo aqui, Ju? Cara. Hã? Tem que acordar, tá achando que a vida tá fácil? Nossa, você tá parecendo a Lacraia, irmão. Quem que é Lacraia? Quem que é Lacraia? Ah, vai Lacraia, vai Lacraia. Acordou com a Ana Maria Braga? Oh, você ronca quando dorme? Que porra é essa? É entrator? Vai tomar no cu, cara. Você não ronca, não? Não. É porque você não tem peso de homem ainda. Mas se você tiver, você vai roncar. Ah... É sério? É um trator, sou... Não é trator? Cara, que porra é essa? Dá uma voltinha aí, deixa eu ver. Não. Vai, irmão, pra trás. Chega aí. Chega aí, Batista. Vou chegar aí, homem. Vai. Oh, chega, agora vai, eu não quero mais. Batista. Ixi. Vai lá. Aí, vai lá, Batista. Não, nem vou. Não, cara. Agora com não, essa roupinha, mano. Você tava brincando. Vem cá, tava pra brincar, não. Não quero, não. Vem cá. Chega aí. Não. Tem que... Não, qual foi, meu? Não. Tá vendo? Brinca, depois corre. Depois do negrão, você vai precisar de uma cadeira de rodas.